Bom dia a todos os amigos e telespectadores que acompanham São José News. Hoje estamos dando continuidade ao nosso projeto sobre a história da avicultura de São José do Vale do Rio Preto. E hoje temos um convidado muito especial que veio nos visitar lá de Barra do Piraí, veio nos contar a história da avicultura, Dr. Carlos Pessamilho. Muito obrigada, doutor, o senhor que sempre acompanhou a avicultura de São José, personagem muito importante na nossa história. Muito obrigada por estar aqui e compartilhar um pouco do seu conhecimento sobre a história de São José. Bom dia, Juliana. Eu agradeço a lembrança e esse tempo que eu estou passando aqui, alguma coisa eu acompanhei, que eu estou aqui desde 1971. Que eu saí da Universidade Fluminense em 1970. Meu primeiro trabalho foi nas Granjas Carolina, em Nova Iguaçu, que produzia pinto de um dia, frango, pinto de corte e de postura. Logo depois disso, eu comecei a trabalhar na Central Soja, Rações Granjeiras, que tinha a sede em Campinas, e eu comecei a ser gerente regional. Trabalhei gerente regional de quatro estados: estado do Rio, Espírito Santo, Minas e Bahia. Foi quando eu comecei a trabalhar aqui em São José do Vale do Rio Preto e arranjei distribuidor de ração. Meu primeiro distribuidor foi Rogério Vinagre, que tinha o seu pai, que chamava seu Manuel Vinagre, ali onde está hoje o Dr. Gilson. O Gilson, nessa época, ainda era estudante da Rural, que também fez veterinária depois. E que interessante a gente se recordar disso, porque é bem o começo da avicultura, né? E essa questão da ração, ela hoje é produzida nas fábricas, né? As granjas têm suas fábricas. Antigamente não era assim. Não, naquele tempo ninguém fazia ração. Todo mundo comprava ração pronta. Aqui existia Purina, existia Cargill, existia Anhanguera, existia Socil, e nós entramos com a Central Soja. Que como eu disse, o primeiro foi ali Rogério Vinagre, ali onde está hoje o Gilson. Em seguida, aqui em São José, pegaram a distribuição o Fernando Braga e seu irmão. Aí foram para a posse. Quando deixaram a distribuição da posse, nós começamos com o Luiz Fontainha, que ficou bastante tempo distribuindo essa ração. Aí depois a Central Soja foi vendida para Jessi Lever. Eu acompanhei, fiquei mais alguns anos na Jessi Lever. Depois a Jessi Lever vendeu a divisão de ração para o Moinho Primor, e eu fiquei no Moinho Primor também algum tempo, até em 1975 eu resolvi sair e trabalhar por minha conta. Fiz uma loja de agropecuária em Barra do Piraí e peguei distribuição de vacinas, que estou até hoje trabalhando aqui em São José do Vale do Rio Preto. Antes disso, depois do Luiz Fontainha, nós fizemos uma equipe aqui dos maiores avicultores aqui, 12, que resolveram comprar ração, como eu falei, ração pronta, quiseram comprar ração pronta direto da fábrica, que era um desconto mais ou menos de 20 ou até 30%. Então nós fizemos ali em Águas Claras a Dirceu, que era distribuidora de rações, indústria e comércio limitada. Ali entraram 12 sócios. Entrou seu
Bianor Esteves, que aliás foi o primeiro prefeito aqui de São José quando foi emancipado. O seu José Raposo, que a gente chamava de Zequinha Raposo. O Loca. O Odemar da Rocha Branco. Totinha. Gerson Cabral. José Cabral. Doutor Londres. Doutor. Seu Vitor Pellegrini. Seu Agostinho Renter. Seu Luiz Bade. E seu Júlio Pires. Esses foram os 12. Que no total eles compravam da gente em torno de 3.000 a 3.500 toneladas de ração. Os primeiros vendedores para a gente foram o Paulinho Machado, que está aqui hoje muito bem, e o Pimba, Antônio Carlos de Oliveira. Doutor, então para a gente entender, antes de ter essas distribuições, como que era feita a ração? Como que eles faziam para produzir a ração? Eles produziam por conta deles mesmo, em pequena quantidade? Não, ninguém fazia. Ninguém fazia ração, não, através de premix, não. Todo mundo comprava só ração pronta. Aqui já tinha distribuidores, como a Purina, como já tinha Cargill. Então, naquela época, ninguém fazia ração. Todo mundo comprava apenas... Ração ensacada. É, ração pronta já. Que vinha direto das fábricas, de Campinas, principalmente. E São Paulo, estado de São Paulo. E tinha Socio, que era aqui em Cruzeiro, estado de São Paulo. E as empresas eram muito importantes também, porque com elas vinha a assistência técnica. Vinha. Toda empresa dessa tinha assistência técnica. Inclusive eu. Eu também trabalhava aqui. E a gente, aqui tinha muitos pequenos agricultores. Tinha poucos grandes, muitos pequenos. Então aqui tinha, aqui alguém vacinava, a maioria não vacinava. Então sempre tinha muito problema sanitário, mas o pessoal ia levando. Era uma agricultura boa, porque São José do Rio Preto foi, se não foi o maior, foi um dos maiores núcleos avícolas do país. É, nós recebemos, né, chegamos a ter o título de maior centro avícola da América do Sul. Isso com a produção de ovos, né, a galinha. Então a produção era muito grande. E em 71 a gente tinha só galinha, também tinha frango de corte. Como não, que era? Não, tinha frango. Nessas empresas que eu trabalhei, eu tinha que fazer levantamento praticamente todo mês, ou de três em três meses. Mas um dos últimos que eu fiz, aqui tinha em torno de 5 a 6 milhões de frango de corte e em torno de 5 milhões de poedeira. Nossa. Você vê que era um núcleo realmente grande. Grande. E toda essa produção atraía muitas pessoas, né? Como o senhor falou, as empresas acabavam sendo atraídas, porque aqui que foi o começo da avicultura no Brasil. Então, as pessoas se sentiam atraídas para cá. Estávamos conversando com outros colegas, como o Erivelton, né? Que teve muitos trainees que vinham para cá também para conhecer a produção, e muita gente que ficou também. Teve a questão das vacinas, muitas pessoas vindo para cá para entender um pouco da avicultura e começar a estudar e a pesquisar as doenças, o que estava acontecendo, né? Então aqui tinha um fluxo de gente muito, muito grande. Tinha. Aqui é o seguinte, era aqui tinha um hotel aqui do lado. Era aqui. Era aqui, né? Aqui estamos na prefeitura, o hotel. É do Rampini? O hotel hoje, ele foi sendo vendido, né? Foi. Hoje eu não sei. Eu não me lembro bem. Eu só sei o seguinte, aqui reunia vendedores de ração, vendedores de muitos medicamentos, que o pessoal usava medicamento para valer, e vacinas. Então, realmente, a gente, às vezes, quando eu vinha para cá, passava a semana toda aqui. Então, a gente passava o dia trabalhando e à noite reunia todo mundo aqui no hotel para jantar, conversava fiado, batia papo. Então, todo mundo sabia de tudo.
realmente corria muito dinheiro em relação à avicultura aqui. É. Em relação às doenças, doutor, quais os desafios maiores que o senhor pegou, e as épocas, e assim, as crises, né? Porque né, Newcastle, eu acho que foi... Aconteceu aqui em São José, né? Tivemos algumas mortalidades altas aqui por conta disso. Não sei se chegou a ter outras doenças também que acometiam os lotes. Muitas. Aqui eu vi muitos casos de Newcastle aqui. Muitos casos. Doença crônica respiratória, bulba das aves, coriza. Isso eu vi muito, aprendi muito aqui em São José com isso. Aqui foi realmente, eu aprendi muito mais do que na escola. Porque nas escolas, a avicultura hoje pode até que melhorou, mas naquela época a avicultura na escola era muito fraca. Ninguém se interessava muito por doenças de aves, não. O pessoal só pensava em doenças e produção de grandes animais. A avicultura tinha muito pouca gente interessada. Então, por isso, aqui se dava muita doença. Por isso que eu estou falando. Todo laboratório, como o Pfizer, essas outras, vendia muito produto aqui. E as casas de agropecuária aqui também vendia muito medicamento. Era muito usado isso. Doutor, e São José do Vale do Rio Preto ter se destacado com a produção de frango foi um grande presente para a cidade, né? Porque realmente... ajudou financeiramente, ajudou a movimentar toda a agricultura de São José e da região, né, por conta do esterco. Então, assim, e ter se mantido a atividade, ela mudou, né, migrou da galinha de postura para o frango de corte, mas é muito importante para a cidade. Naquela época, a avicultura aqui era tudo. Porque vivia o criador de aves, os trabalhadores lá de dentro, com famílias naturalmente, né, vendedores de outros produtos, o esterco, conforme você disse, serragem de madeira, tudo isso era ponto forte aqui. Por isso atraía vendedores de todo o país, e o pessoal vivia apenas disso. Apenas não, porque aqui ainda aqui tinha, como até hoje, um pouco de horticultura também, né? A olericultura também existia bastante aqui, mas a maior fonte, tanto de emprego quanto da parte econômica, era a avicultura. Muito interessante quando a gente pensa também nas dificuldades que foi para a implantação das granjas, né? E hoje a diferença, quando a gente vê, né? Hoje os aviários estão com tanta tecnologia, né? Com tantos controles, e antigamente pensar que a estrutura, né, era muito mais simples. O senhor consegue se recordar um pouco de como que era a estrutura desses aviários ou galinheiros, né? Como eram chamados antigamente? Era muito simples, né? Aqui inclusive, até a topografia daqui do município não ajudava. Então, a gente via granja pendurada nesses morros aí, com a dificuldade tremenda, acesso para caminhão levar lá em cima e tudo, acesso para sair as aves e tudo, era muito difícil. Mas a gente não sabe por quê, eu realmente não sei, mas foi implantado aqui avicultura forte, conforme você disse, um núcleo alto. E eu, como trabalhava nessas empresas de ração, recebia do país inteiro. Pessoas que eram contratadas dessas empresas vinham para mim aqui, ficava comigo aqui vendo um mês, dois meses, até eu dar o ok. Pode voltar, pode trabalhar na sua... Aprendeu. Você aprendeu bastante coisa. Então aqui era realmente
ensinava a gente. Que bom. Doutor, em relação ao início, né, temos o seu Valdemiro de Souza, não sei se o senhor chegou a acompanhar alguma coisa com ele. Ele era tio do Heitor Quartim. O Heitor Quartim também que alavancou em maior escala, né, a avicultura em São José. Então o senhor chegou a trabalhar com ele, se conhecer um pouco? Não, eu conheci bem o Heitor Quartim. Aliás, uma lembrança interessante. A primeira convenção gaúcha de avicultura do Brasil, não, a primeira convenção gaúcha de avicultura, a primeira, eu fui. Eu e o dono da Granja Carolina, que era um senhor muito conhecido aqui, o senhor José Marques Lins, o inesquecível senhor Lins, e o senhor Heitor Quartim foi com a gente. Fomos no mesmo avião, ficamos no mesmo hotel em Porto Alegre. Então eu fiquei conhecendo ele aqui. Aliás, é onde está a Granja do Alexandre hoje, né? Isso. Pois é, ele eu conheci bem. Esse outro que você disse, era o pai dele? Tio. O tio. São Valdemiro. Não, esse eu não me lembro, não. E o Heitor, ele impulsionou e ele conseguiu mobilizar muita gente. É, o senhor tem alguns nomes aqui que a gente já havia mencionado em outros encontros, né? Tem o Bandeira, né? Lá em cima, o Brasileiro. Então ele foi trazendo muitas pessoas que se entusiasmaram também pela avicultura e um foi puxando o outro e aí a coisa se tornou muito grande, né? É, aqui tinha pessoas, como tem até alguns estão aqui até hoje, outros já partiram, mas além daqueles 12 que eu falei com você, que nós fizemos a Dirceu, tinha aqui que já era forte, seu Ari Pereira, muito forte. Diogo Augusto Pereira, muito forte. O seu Hilton Raposo era a pessoa já tradicional aqui. O seu Heitor Quartinho, como eu falei. Ali o Aloysio Roderbal, ali ali em Itaipava. O seu Davi Mendes, que era muito grande aqui. Então, mas o seu Hilton já era incubador. E aqui, incubador tinha a Granja Puxuque também, que era Gerard e o Regis, que era tradicional, a mãe dele, que era chamada Madame Puxuque. Então eles faziam pintinho também de corte e postura. Eu alcancei toda essa gente aqui. Depois o Regis e Gerard se separaram. O Gerard foi lá para a posse também produzir pintinho. O Regis ficou aqui na fazenda durante um certo tempo. Então a coisa foi diminuindo por isso, porque as dificuldades em face do estado do Rio não produzir. Ah, bom, então é o seguinte, quando começou o pessoal a produzir a sua própria ração na granja, então começaram a comprar matéria-prima de fora. Como o estado do Rio não produz nada, como não produz até hoje, nem soja, nem milho, que são os fortes, né, começaram a comprar de fora. Então, começaram a ter as fábricas grandes de rações, com nutricionistas. Então, em face disso, os pequenos foram saindo. Os pequenos foram desaparecendo porque não tinha essa condição. Ficaram apenas os grandes, aqueles que tiveram condição de comprar matéria-prima de fora, como milho e soja, conforme eu falei. Então, e o estado do Rio sempre teve ICMS para matéria-prima alto. Então, isso atrapalhou muito realmente os pequenos. Só ficaram hoje aqueles que nós chamamos de grandes e o que tiveram condição de crescer e estão aí até hoje. É, o senhor consegue ter um pouco de ideia da quantidade produzida por esses, na época, por esses produtores?
Pois é, como eu falei, essas fábricas de rações, elas pediam que a gente sempre fizesse o levantamento de aves. Isso porque as outras fábricas de rações também faziam isso. E a gente fazia esses levantamentos para ver o percentual da nossa participação de venda de ração nesse mercado aqui. Então eu cheguei a fazer levantamento aqui de ter 6 milhões de frango de corte, de 5 a 6 milhões e 5 milhões de poedeira. Aqui, uma quantidade muito grande, né? Era realmente muito grande. O movimento era muito grande aqui. Só via sair caminhões de frango, caminhão de ovo, compradores, vendedores. Tinha um grande depósito de ovos aqui dentro de São José. Fora, tinha compradores de frangos, pessoas aqui de dentro, que eram profissionais compradores de frango, atravessadores para as grandes empresas no Rio de Janeiro, Baixada Fluminense, etc. E na época, os pintinhos, aqui não tínhamos os incubatórios. E as matrizes, os ovos geralmente vinham de qual região? Onde tinha matrizes? Pois é, aqui os matrizeiros eram pequenos, como o senhor Hilton Raposo. E tinham vários, e tinham outros pequenos também. Mas pequenos produtores. Então a maioria vinha do estado de São Paulo mesmo, do Paraná. Mas a maioria do estado de São Paulo, estado todo, aqui é a região de Campinas, que era forte, com a de postura como Highline, e essas outras empresas grandes, de galinha branca, de galinha vermelha, e produtores de pinto também, toda aquela região. Campinas era o maior centro de produção, tanto de matriz de frango de corte, quanto de matriz de produtor de ovos. Aliás, quando eu entrei na Granja Carolina, eu passei 2 meses na Highline, em Campinas, vendo isso. Campinas era a vozeira, a Highline. Produzia a voz das avózinhas matrizes. Das matrizes a gente comprava, como Granja Carolina e outros aqui, onde vinha produzir o pinto de corte, que era o nosso consumo aqui. Doutor, e a maioria dessa produção circulava o Brasil inteiro, né? Os ovos atingiam grandes mercados, né? Mas a maioria era aqui do estado do Rio mesmo. A maioria de produção, tanto de frango como de ovos, era aqui no estado do Rio. E além disso, ainda vinha produtor de ovo de fora também. Aqui do sul de Minas, que é um grande centro de produção de ovos. Pará de Minas, que era um grande centro de... Ainda é até hoje, acho que não é muito mais não, mas era um grande centro de produção de frango de corte. Ainda, além da produção do estado do Rio, ainda vinha esse pessoal de fora. Ovos e frango dessas regiões produtoras que eu acabei de mencionar. Doutor, e hoje o senhor trabalha com a distribuição, né, com as vacinas, e como o senhor entende, continua vindo a São José, né, desde 71, então nos prestando a sua assistência, né, trazendo os materiais, como o senhor enxerga o cenário hoje da avicultura em São José e a questão sanitária, como que está? Hoje tá uma beleza, não tem mais nada. Não precisa vir veterinário iniciante aqui para aprender doença, não. Que, não vê mais que, doença, que né? Vai sair analfabeto daqui. Aqui não tem mais nada, não. Aqui hoje todo mundo vacina religiosamente. Os que ficaram responsáveis, não tem mais nada. Está uma beleza hoje aqui. Hoje está realmente um cenário fantástico nesse sentido.
graças a Deus, né? A biosseguridade, a limpeza, a desinfecção, a gente vê, né? O cuidado que tem, né? A desinfecção de caminhão, quando a gente entra também, os cuidados que a gente toma para entrar num aviário, né? Deixou de ser galinheiro, né? Hoje é um aviário, né? Se profissionalizou muito a atividade. Hoje tá moderna. Não deve muito a outros estados, não. Hoje realmente está muito bom aqui. Não podemos, como eu falei, né? Não tem doença, não tem mais nada. O pessoal faz a profilaxia perfeita. Tanto profilaxia de vacinas, como desinfetantes e outros produtos, o pessoal usa realmente como deve fazer. Doutor, foi um prazer conversar com o senhor. Agradeço muito a sua atenção, o carinho pela nossa cidade, todo o trabalho que o senhor prestou, assistência, né, como a gente dizia, o quanto que as empresas que vieram de fora nos ajudarem com assistência técnica, né, para a gente conseguir superar os desafios da produção lá atrás. Então, obrigada pelo serviço prestado à nossa cidade e o carinho que o senhor tem com a cidade também. Eu tenho muito a agradecer aqui porque, primeiro, eu sou o primeiro veterinário de uma família de 12 veterinários. Tem sobrinhos, 4 irmãos, eu e mais 3. Então, da minha família, são 12 veterinários. Inclusive tem até meu sobrinho, que hoje que está do lado do Ministério do Ministro da Agricultura em Brasília, que é o Bruno Pessamilho, pessoa está muito adiantada nesse sentido, está muito bem, hoje é um grande profissional. E eu estou aqui até hoje. Muitas amizades, conheço todo mundo hoje até aqui, então, para mim é uma terapia, além de ser produtivo economicamente, é uma terapia vir aqui até hoje. Eu agradeço, Juliana, você está de parabéns em fazer essas entrevistas, esse levantamento, que eu não conheço, que ninguém teve esse interesse de fazer isso. Isso é importante para você, que é uma menina que está começando hoje, né, a trabalhar, mas para todo mundo que está aqui e para todos daqui a 10, 20, 30, 50 anos, saber o que aconteceu aqui. Muito obrigado. Te agradeço muito obrigada. Imensamente por isso. Muito obrigada, doutor. E agradecemos também ao São José News, que é o nosso parceiro, que está com a gente nessa missão, fazendo o resgate da história da avicultura de São José. Então, muito obrigada. Eu que te agradeço. Eu agradeço a todo mundo. Eu nunca fui aquele veterinário de escritório, de laboratório, de saber, não. Eu sempre fui de campo. Sempre fui aquele de meter a tesourinha, de abrir, porque você sabe que a tesoura, 50% do diagnóstico, a tesoura resolve. Os outros 50% são os laboratórios. Então, eu aprendi muito aqui, tanto na parte social, como da parte econômica, como da parte de doenças. Eu tenho que dar os parabéns a você por isso. E você vai ser grande. Parabéns a você. Tudo de bom. Obrigada. Muito e a avicultura nos proporciona isso, né? As amizades, em conhecer as pessoas, né? E cultivar os amigos. Então, além da questão social, né? Do ganho social para a cidade, que foi assim, fundamental para alavancar a economia de São José. Tem a questão dos amigos também, né? Que a avicultura proporciona amizade, né, pelo Brasil todo e me permitiu chegar até o senhor também. Então, isso é a pura verdade. Muito obrigado, Juliana. Obrigada. Você está de parabéns. Obrigada.